da TV Cidade. Como todo mundo sabe, o obelisco é aquele monumento em formato piramidal, geralmente feito com uma só pedra, e que os povos antigos, principalmente os egípcios, erigiam para homenagear seus feitos históricos ou guerreiros. As grandes cidades do mundo possuem seus obeliscos. E São Paulo não foge à regra. Possui o imenso obelisco que homenageia a Revolução Constitucionalista de 1932. E está situado no Parque Ibirapuera. Ibitinga também possui o seu obelisco, uma imensa e antiga chaminé que pertenceu a uma cerâmica. Segundo o escritor historiador Roque de Rosa, ela foi construída há cerca de 100 anos e está localizada na estrada Ibitinga-Bariri, pouco à frente do trevo do Porto Laranja Azeda. Possui mais de 30 metros de altura por 3 de diâmetro em sua base. Apesar da solidão, dos raios e das intempéries, ela continua lá, altaneira obra de arte a homenagear o que realmente é importante, o trabalho.